Primeira descida aí, ó. E aí, o Rafa, tá preparado, Zinha? Pra cima. Primeira descida, o main. Vamos pra baixo. A altura já tá estacada. Primeira descida. Agoniado que o bagulho tá inclinado, hein, man? É mesmo, man? Tá olhado. Ó o man, ó. Aí, Azinha. A ladeira é estreita, hein, Azinha? Tem duas opções. Ou você pega a estreita aqui, ó. Você vai pro penhasco, nego. Qual que você quer? E aí, Azinha? O que vai? Mano, o alfa no B. Aparecendo na frente. É, nego, ó. Segura, vamos rolar. It's really too bad. He became a prisoner of his own. Twice as clever, so staple it together and call it bad weather.